É muito bom começar esta campanha. Então nós também temos uma outra certeza que não vai ter apagão. É que nós hoje voltamos a fazer planejamento. Não teve? Você está confundindo duas coisas, minha filha. Uma coisa é blackout, ninguém pode prometer. Eu e o companheiro Zé Dirceu acreditamos na democracia. O encontro houve. Eu não tive essa discussão com a ex-secretária da Receita. Pois os dados deveriam ser transferidos para um backup, um local onde ficariam guardados definitivamente. Eu não concordo em demonizar o presidente Sarney, responsabilizá-lo por todas essa crise. Filho do presidente do Senado, José Sarney, foi indiciado hoje pela Polícia Federal pelo crime de evasão de divisas. Será que a senhora não aprovaram isso? Sim, há provas em poder do, mas veja bem, do jornal. É importante o jornal trazer essas provas a público. Foram alguns funcionários e foram vários acessos. Nós não podemos aceitar acusações sem prova. Sônia Aparecida Rodrigues dos Santos Neves Silva perdeu o cargo de confiança que ocupava na delegacia da Receita em Santo André. Nós pagamos a dívida externa brasileira. Eu considero fundamental zerar a carga tributária sobre investimento. Dilma Rousseff aproveitou uma solenidade no Palácio do Planalto para fazer o apelo do governo a favor da prorrogação da CPMF. Dilma cantou, acenou, conversou com o público. Mas a quadra já existia no complexo esportivo. Ainda assim, cerimônia oficial típica. Nós determinamos a construção de um novo aeroporto. Dilma disse que não vê necessidade da construção de um novo aeroporto. Liberdade de imprensa, eu acho que não tem de ter controle. Eu publiquei páginas, você entende? Eu não olhei, porque eu achei que era aquele programa. Não achei que iam colocar o outro programa. A senhora vai botar o boné do MST, vai vestir literalmente a camisa do MST, ministro? Olha, eu acho que isso não é cabível, vou explicar por quê. A gente tem de ter muita consciência que governo é governo, movimento é movimento. Você tem ou não tem ligação com a FARC? É lamentável numa campanha presidencial se fale uma coisa dessa. Maria Ângela é mulher de Medina, ou Francisco Cadena Colazos, apontado como representante das Forças Armadas Revolucionárias da Colômbia, as FARC, no Brasil. Ficar respondendo esse tipo de acusação infundada.